tudo bem? Bom dia! Bem-vindos para mais um vídeo. E hoje com recebido, com presente, desta marca Dicamar. Dicamar é uma marca portuguesa que produz botas de alta qualidade para todo tipo de atividade. Botas com conforto, acima de tudo, para pesca, jardinagem, agricultura, construção civil com proteção. Eu vou abrir aqui a caixa e vamos ver o que é que eles me enviaram. Eu recebi esta caixinha já há dias. Eles enviaram então estas botas. Esta marca entrou em contacto comigo e disse que queria me enviar umas botas para eu trabalhar no campo, na horta, que dá muito jeito. E eles enviaram então este par de botas que são impermeáveis. Aqui tem mais umas coisinhas. Eles não têm só botas, eles têm outros produtos. Eu vou deixar por baixo deste vídeo, na caixa de descrição, eu deixo o link da empresa, se vocês quiserem conhecerem. Tem aqui uma t-shirt. Esta talvez seja para o marido. Tem aqui outra. Esta já é mais pequena, é para mim. Um bloco para fazer apontamentos das sementeiras. Umas meias. Olhem, eles também têm meias. Temos aqui ainda outra coisa, que é isto aqui. Uma caneca para tomar o cafezinho antes de ir para a horta. E aqui ainda temos outra coisa. Temos aqui uns botins. Não sei se é assim que chama, mas é para trabalhar na horta, mas mais na primavera. São assim mais fáceis de calçar. Andar a trabalhar no campo ou noutro serviço qualquer com conforto nos pés é outra coisa. E foi esta a minha primeira sensação quando eu calcei estas botas. A sensação de estar a calçar umas botas, não umas galochas. Eu tenho outras galochas e quando eu calço as galochas, passados uns minutos eu tenho os pés gelados. Não sei se vocês também são assim. Apesar do tamanho, ela é relativamente leve, super confortável. Ela tem esta sola, assim um pouco de plataforma, que dá conforto aos pés e a caminhar. E além de tudo, é impermeável. Posso usar nas poças, onde eu vou muitas vezes, quando está a chover, na horta, no campo. Realmente nota-se a diferença de calçar um calçado com qualidade. Muito obrigada à marca Dicamar. Vou usar muito, com certeza. E já vi que vou usá-las por muito tempo, porque elas são bem resistentes. Aqui, os botins de primavera, como o próprio nome diz, são para usar mais na primavera. Podemos usar no inverno, mas se não estiver a chover muito. Estes aqui já não têm esta sola, esta plataforma tão grossinha, tão confortável, mas são super maleáveis, ó, e fáceis de calçar. Mais uma vez, a marca, muito obrigada por me ter notado. A vocês, obrigada por assistirem e até ao próximo vídeo. Tchau!